Olá, primários! Começando mais um vídeo e eu já sou inocente. E hoje estamos aqui com meus amigos para jogar mais uma partida de Among. Manu está aqui de volta. E aí, Manu? Oi, gente. E agora também aqui com um dos meus melhores amigos, Gustavo Cola. E Gustavo? Salve, salve, família. Então, gente, hoje vamos estar jogando aqui umas partidinhas de Among pra vocês. Bus Brasil vai demorar um pouquinho pra sair, porque tem que conseguir dinheiro. Porque eu não sei porque os caras colocaram pra comprar ônibus, sendo que o ônibus é da própria empresa, então, né? Não sei. Mas. Pobre é foda, viu? É bom, você conhece o criador do jogo, não conhece? Conheço. Então aí, ó. Olha! Manda Nossa, esse mas. vídeo pra ele depois. Pega! Tá pega! Aonde? Começou aqui, já tava todo mundo ali no negócio arrumando a luz e mataram. Ah, o Arthur acusou laranja. Eu não vi ninguém, tava todo mundo junto. Mas aonde que tava? Alguém sabe? Na elétrica. O Arthur Gustavo, acusou você é o laranja. Arthur? Não, tem dois Arthur aqui. Mas você é o Eu sou o Arthur 51. Branco. Isso. Tá, entendi, entendi, entendi. Tá, E, em quem gente, que se eu você vou? gostar de Among Eu não agora, sei se é deixar o seu laranja. like, se inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante, beleza? Eu vou também Eu deixar acho que eu o votei no Instagram da laranja. Manu na descrição e o canal do Gustavo na descrição, que ele faz uns vídeos muito bons lá. Ela vai ficar famosa. Eu acho que é o Arthur, velho. Eu votei no laranja. Não, porque, ó, todo mundo saiu. Então é o laranja. E se o Arthur for Nossa, é inocente e verdade, ele todo mesmo mundo for o ia sair. Cara, culpado, é um por de quê? nós. Alô? Ixi, a Eu Manu ficou não muito puta que acho, eu não velho. falei. Eu tava fazendo a luz, eu não vi. Mas. Pode Tava ser alguém de junto, nós, hein? escando, não sei o quê. Meu Deus, velho, que mentira. Eu tava escando, esquipa, não sei o quê. Nananana. Eu fui de laranja, mano. Ok, Preto, eu ciano, fui de esquipa, não vermelho. sou eu. Preto, ciano, esquipa, não sou eu. Ah, se eu votei no Arthur, velho. Eu sou um animal. Espero que o Nossa, não áudio era não pra ter bugue votado dessa nele. vez. Mano, eu tenho uma pergunta só pra você. Eu sabia que era ela, eu tinha certeza Foi que era você ela que e me matou, laranja. Manu? Não, eu matei o verde, eu acho. Porque eu morri. Você morreu É ali? sempre É, com não, ela. só que eu não consegui ver quem foi. Então, eu ia te pegar na hora que você tava na DM. Desliguei a luz, só que você andou muito rápido, eu não consegui te Nossa. alcançar. Vamos esperar os caras entrarem. De novo, Quem sabe igual cinco no é muito último paia. vídeo. No último vídeo ela me traiu também. Pelo vai. Eu vou Ela mandou escrever um tudo oi. errado, que nem a. Olha lá, gente, É, eu olha vou lá, o escrever que galã nem do a. É tudo Among, ó, errado. vai cantar Isa, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pescoço. Ó, vou escrever. Ó, já vou deixar claro que eu Não, vou escrever você não tudo vai errado, que usar do nem a menina lá. pescoço. Isso, vou escrever errado, hein? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pescoço com. Vou colocar três S só pra zoar. Vai Mas logo antes que ela saia. mexeu com minha cabeça. É assim mesmo, galera. Gosto, Canta mas bem, viu? mexeu. Pior que é. Meu Deus do céu. Eu. Oxe, nada, Ciano. Você me matou. Nossa, eu. Pescoçoço. Quer iniciar Pescoço. com Mas eu tudo isso matei aí? o verde. Vamos lá, falta duas Falar que eu. pessoinhas, vai. Vou falar que eu tenho 22. Cheguei. Quem quer ouvir uma cantada? Eu tenho 22. Tem cara mesmo, mas não tem 22. Opa, eu? Começou, Se começou. você fosse Sim, quem é o peido, eu não popular? te soltava. Nossa senhora, cantada do cara! Nossa, cara. Nossa, não, depois dessa eu vou Ah. enterrar o vídeo. Nossa, velho, meu Não, Deus, não, não, eu vou continuar, mereço vai. mesmo. Vê onde que eu tenho. Mano, por que que você Sete. tá indo junto, assim, tão perto? Ah, não, a primeira Não peça que gosta vai, de eu quem mando. é a menina? Ah, não. Ah, mas já? Onde? Mas já? Que Bom, eu rapidez. tava ali com a Manuela. Mentira, hein, Gustavo não tava comigo, não? Não, não tava, né?
Olha só. Tá, a Isa tava junto. Amarelo Amarelo matou matou na na minha minha a Isa frente. tava junto. Blá, blá, blá. Ih, ele saiu. E ele Ele saiu. saiu. Que? Eu ia votar no Gustavo. Mas Eu eu juro que tava eu ia aqui, votar no velho. Gustavo. Nossa, Nossa, mano. mano, Gustavo, ele ia sair. Nossa, eu ia Então, ser. eu ia Nossa. votar no Gustavo na zoeira. Caralho, Eu ia votar na velho. zoeira. Ia Mano, ser muita sacanagem. Agora eu vou tentar eu fazer nem a do fiz reator. nada, velho. Porque, meu Deus do céu, essa aqui do reator é uma nhaca, viu? Nossa, quase que você está aí, hein, Gustavo? Porra, mano, você vai falar nada, viu? Mas, ah, mano. Ah, eu Mano, já lembra, sei o que mano, vai aquele acontecer, dia lá que quer ver? os caras. A Isa de novo. Não, eu já Ué, sei o que ela ela vai vai falar que é o fazer. Gustavo, mas ele não fez nada. Mano, vamos fazer igual aquele Oi. dia, expulsar a Isa. Vamos expulsar a Isa. Olha aqui, Ele ó, olha não isso, olha fez. isso. Eu tava na DM com o cara, aí a gente ficou preso e ele tá me acusando, velho. Branco não fez nada. Bom, botei na Isa. Vamos votar na Ah. Isa, vamos votar na Isa. Na moral. Cara, por quê? O Gustavo realmente tava do meu lado, velho. Não fez nada. Sim, então. Será que eles estão de cal? Ou será que tava Com certeza. dando o Com tempo certeza. lá, o cooldown? Que quando começa tem cooldown ainda. Não, mano. Certeza. O cooldown é tipo 5 segundos no começo. Bom, não sei. É, se fosse assim, eu teria apagado a luz e enfiado a faca no busto do Manuel. É o branco, não me Olha pareceu. isso, velho. Nossa. Olha isso. Nossa. Olha isso, velho. A mina tem demência. Você colocou quando esse botão de emergência? Porque acho que três, velho. Que Nossa, eu fiz ódio. cagada, velho. Não devia ter feito isso, de ter colocado tantos. Não apagaram, não apagaram, não apagaram a luz de novo. Nossa, Vitor, tá mais dando uma bugada do cara. Deu. Vou arrumar a luz, né? Já que já arrumo. Eu tô chegando. Aí eu não vou lá arrumar a luz, não. Lá e lá daí morrer, igual da última vez. Ah Ah, não, vai velho! que Expulsa na isso, expulsa isso, chata. expulsa isso, dá ban na Isa, vai lá, dá ban na Isa, vai. Vamos no kick na Isa, Isa lá. Isa, kick. Acho que são três mesmo pra kickar, vai. Cara. Isso, dá kick na Isa. É que assim. Kikei. Lá, Gustavo, aperta o kick. Eu apertei, mas não tá contando pro jeito. Eu vou votar nela. Você Votei apertou nela. nela e apertou kick? É a Isa. Olha lá, os caras vão tirar a Isa. Mina chata, cara. Se for o Vamos Gustavo, eu vou na ficar Isa, muito vamos na decepcionada. Isa. Hein? Deixa eu ver se tá gravando. Tiramos Nossa! Opa, fiquei mutado. ela. Eu tenho quase certeza que não era ela, mas tiramos ela. Não, eu tenho certeza que. É. Eu não tô louco! A não ser que seja o Gustavo, realmente, né? Nossa, deu uma Não travada. sou, velho. Tô falando, não sou. O cara vai apertar o botão de novo. Ele vai apertar o botão Pera de aí, eu novo. vi a Isa, Cara, não cara. vota nele, Olha aí. vota skip. Nossa, eu Vota jurei que eu skip. vi ela andando agora. Ô, de novo, viado. Fazer Na um moral. download. Arrumei já. Pronto. Ah, não, eu tô aqui preso aqui, cara. Eu tô com raiva. Onde, onde, Eu onde, onde? tô preso no storage com o maluco aqui, velho. Ih, mano. Calma aí, calma aí, calma aí. Não, já liberou já. Já tô lá na. Longe já. Ih, o verde saiu. Ele vai apertar o botão. Ele vai Ah, não apertar. consigo fazer teste. Cara, calma lá. Ah, se eu vi ele ali em Não cima, é o L. Eu ele acho que não parou. é o L. Não é o L. Será? Eu acho Portanto, que é, velho. ou é O o cara não pode Gustavo, apertar o pior botão. que eu tô achando ou que é é o o Gustavo, Gustavo. ou é o Pior que eu tô Victor. achando que é o Gustavo. Não Não é é eu, eu, não é viado. eu, não é Falando, eu. não É o é eu. Gustavo, eu Eu tô tenho sendo quase certeza. acusado desde o início do jogo sem É o ter Gustavo. feito Ele nada. saiu, Olha lá, viu? tá que pariu. Por que eu, mano? Eu não fiz nada. Eu vou de É o Victor. Gustavo. Na moral, eu não Não, fiz nada, mano. velho. Eu tô sendo acusado Não, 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 não
Calma. A Isa falou que era o Gustavo sem provas nenhuma, certo? Eu não vi o Victor o jogo inteiro. Nem eu. Também eu tava tentando fazer teste, os caras pegavam, ficavam Ó. apertando o botão. Tecnicamente, E pense, eu não ninguém ia. morreu. Se eu fosse Ninguém impostor, morreu. se eu fosse impostor, Nossa, é mesmo, se eu né? fosse impostor, eu não tiraria uma menina que tava falando que o Gustavo era Olha. impostor. Uau! Tiraria sim. Por que você acha que eu tiraria? Eu não teria essa inteligência. O Gustavo teve muita chance. O Gustavo teve muita chance pra me Nossa, matar na eu. elétrica. Então, o que eu tô falando? Eu tô Ai. sendo acusado Não. desde. Do início do jogo. Oh, valeu. GG. Mentira! Ah, mano! Mano, mas olha, é Não sério, calma aí. Eles acredito estavam de nisso, hack não mesmo. Eu não acredito fiz nisso. nada, eu não entrei em vente, não fiz coisa Ah, nenhuma. velho! Não acredito Não, nisso. é Não sério, eles acredito estavam de nisso. hack, velho. Eles estavam de hack, eles estavam sabendo quem era sem os caras ter feito nada, entendeu? Ai, meu E eu Deus. não fiz nada, tá ligado? Vamos mais uma partidinha. Eu ia, tipo, eu tava me preparando pra matar a Manu, cara. Opa. É Eu isso, nunca mais confio no jovens. Gustavo. Ah, mano, desculpa. Mas é que, ô, realmente, o cara tá usando hack, velho. Eu não fiz. Quer dizer, eu não fiz nada. Catapimbas, olha a bola. Ah, velho, eu morri. Nossa! Ela morreu aqui do meu lado, então. Não, Calma aí você que eu. tá aqui. Não Meu foi. Deus! Cadê? Sim, então. Ela Onde? morreu aqui. Eu tava vendo o corpo dela. Vocês Tá viram? no Não vi o corpo. corredor, Vocês cara. viram? Não Ah, vi, não, tá velho. aparecendo o Acho que chapéuzinho foi o pra mim sim, agora que laranja. eu vi. Acho que foi o marrom. Era o que tava mais perto. Ó, já vou falar. Não tô acusando. Mas ele era quem estava Ô mais louco, mas perto. Que eu vi ali só a pontinha da cabeça do maluco era o marrom. Claro que passou ali, velho. suspeito. Caralho, todo mundo votando gnome. Nossa, mano. Tiramos o cara errado, né? Tiraram. Mano, não foi ele que me matou. É o que acontece com quem é briguento. Nossa senhora. Ah, eu vou morrer aqui, eu vou morrer, Foi cagada, foi cagada. você expulso, pelo menos. Relaxa que tem o cooldown de muito tempo, Victor. Deixa eu ver aqui, download. Nossa, eu tô muito lento, mano. Que horrível. Vamos download. Fazer um download. Um, dois. Pode ter Um, sido o Victor, três. porque ele pegou e inventou. Até como que eu Quatro, inventei se eu tava cinco, ali do teu lado seis, antes? Um, dois, três, sete, quatro, onze, cinco. Um, doze, dois, treze, três, quatro, quatorze, cinco. quinze. Ai. Mano, não Ai, ai. acredito. Você, no último número você apertou, Gustavo. Eu não acredito. Ah, velho. Mari tava morto. Vou Eu não desligar. posso votar, né? Então. Eu vou votar na Arlequina, só porque quem passou ali do lado e acho que matou a Manu foi alguma cor muito Vou votar clara. na Lerquina, então. Empatou, mas. Ficou dois pra cada um. Ah, será que eu terminei o reator? Ou Mano, arruma a diga. comunicação fazendo favor? Bom, eu Ah, não, vou não. fazer aqui. Gustavo. Quem te matou? Não pode. Onde você tá, Gustavo? Aqui, Eu você. tô no bagulho de Ah, cima aqui. eu tô estou Tô vendo com vocês gasosa. medo. Eu estou com Eu medo. confio no Victor. Eu confio no Victor. Vou Vem andar que com ele. isso, por favor, já tô na elétrica aqui. Aí. Tá, vai fazer teste aqui? Vamos esperar. Eu achei que eu ia morrer agora, hein? Eu achei que eu tinha morrido. Quem? Quem? Ó, na moral, eu minimizei o jogo de novo, velho. Calma aí. Vermelho estava me seguindo. Desde quatro amos.
Teji... Quê? Acho que ele quis falar tenho 4 anos. Só que é fake, provavelmente. Ninguém com 4 anos consegue jogar esse jogo. É, verdade. Você não tem 4 anos? Você não tem 4 anos? 4 anos. 4 anos ele tem. Nossa. É, 4 anos. Que deve ser... Não sei o que que é. Ah, eu fui no vermelho aqui. Eu fui no vermelho já. Nossa! GG! Então. Acertamos? Nossa! GG! Foi aí, ele sim, que não, me matou. Eu achei que era alguma cor clara, velho, que tinha te matado. Tiramos o nosso. Foi muita cagada. Mas expulsa todo mundo da sala agora. Vamos terminar o vídeo pra nós três. Vamos terminar o vídeo, né? Ah! Tá, peraí. Ai, meu Deus. Eu... Onde que quica? Dá o calma aí, o da ban. Vai quicando no... Tô dando ban, relaxa. Ah, me tirou! Que eu fiz, mano? Desculpa! Eu tava querendo ficar suado. Não, não quero nem olhar pra você mais, vou ficar só no... Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, inscrever no canal, ativar o sininho, que é muito importante. Lembrando que o canal do Gustavo Cola vai estar na descrição. E o Instagram da Manu aqui vai estar na descrição também. Muito obrigado. Se você gosta de Among Us e quer que eu traga mais amigos aqui, quem sabe às vezes fazer uma partida com os inscritos. Que isso, mas os inscritos só que tiver no meu Discord, hein? Só que vai lá no Discord do canal. E é isso. Até o próximo vídeo. Tchau, Manu. Tchau. Tchau, Gustavo. Falou, Vitão. E até o próximo vídeo e fui!